Pessoal, que esse pressostato aqui, ele faz esse barulhão na hora que desliga, tá? Mas esse daqui não, tá? Porque ele não vem com essa válvula de despressurização, tá? Que tem naquele ali. Esse aqui, ele é uma coisa só, ele vai manter o ar dos tanques, só que quando esses tanques aqui dos motores, né, do ar-condicionado, ligar, como eles vão estar cheios, esse... no caso, quando está muito cheio, né, quando está assim, com muita pressão dentro deles, força o motor, entendeu? Dá uma forçada no motor. Então é interessante o ar-condicionado não estar cheio, né, os tanques dos motores não estar cheio para não ter essa forçada, né, na hora de ligar, entendeu? Na verdade não é tanto o motor que força, e sim os capacitores, né, ó. Os capacitores, eles sofrem bastante. Aqui, ó, no caso tem dois capacitores, né? Tem um ali no chão que está ligado também, ó. Que eu vou ajeitar tudo, né? Vou arrumar tudo aqui. Aí vai ficar bem mais bonitinho, né? Mais organizado. E depois é capaz de eu arrumar uma carcaça aí, uma carenagem para ele diferente aí, mais quadradinha, mais bonitinha, né? A ideia é essa.